tô aqui com mais um vídeo de experimento no canal. Eu já fiz um vídeo de experimento muito tempo atrás que eu transformei o meu amigo em um SCP. Mas hoje eu estou aqui pra... deixa eu ver o que eu posso dizer. Pra gente fazer um experimento em outro amigo, né? E eu tô aqui com o Alexei e o Gabriel. E aí, Gabriel? Alexei, tudo bom? John Jones. Me dá uma espada, Gabriel. Esquerda, vai. Direita, John. Isso, bom garoto. Eu tô do seu lado, eu não sou esse pouquinho imundo, Alexei. Deixa de ser falso. Por que você tá falando assim do Jonathan? E morreu. Alexei, ah, mano, tá de sacanagem, né? Você tá de sacanagem, né, Alexei? Mas, gente, é o seguinte. Existe um mod chamado... um mod do Alien vs Predador, na verdade, né? E aí, esse mod adiciona um... meio que um alienígena chamado Facehugger. Esse alien, ele infecta, ele passa uma infecção pro hospedeiro dele. E esse hospedeiro, como é que eu posso dizer, Alex? O que que ele... depois que ele morre, sai um alien dentro dele. Exatamente, a gente vai fazer esse experimento hoje com o Alexei. Oi, Alexei, tudo bom? É, nós tem comigo. Ah, mano, vai, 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 Gabriel, choque em pô, vai. Choque em pô. Ganhei. Espada ganha de humano. Espada ganha de humano. Tá, mas tudo bem, Alexei. Você que é o expert em Alien. Gente, pra quem não sabe, o Alexei tem uma série de Alien vs Predador no canal dele. Então passa lá que o canal dele e do Gabriel vai estar aparecendo aqui no card agora. Então vai lá, recomendo demais o canal dos dois, tá bom? Então, Alexei, explica pro pessoal de casa o que o Facehugger faz exatamente. Que você tá fazendo? O que ele tá fazendo? Sai à frente, Gabriel. Sai à frente, Gabriel. Sai daqui, Gabriel. Sai daqui, sai daqui. Lindo à direita. Ô, burro, aí é... aí é a esquerda, então, Alexei. Nesse... não, essa é a minha direita. O jeito não, que eu tô. Essa é a minha esquerda, Alexei, que você tá. Então eu tô aqui. Interessa. Burro pra caramba, burro pra caramba. Vai, Alexei, explica aí, meu querido. Tô esperando, você tá fazendo piada aí? Não tô entendendo nada. Se ele pular na sua cara... na verdade, Johnny, o Facehugger, ele nasce da Alien Queen, que no caso é a Alien Rainha. Exatamente. Se ele pular na sua cara, ele vai ficar um tempo pra te infectar e depois de um certo tempo vai começar a sair um efeito preto. Entendeu? Como assim? Como assim? Um efeito preto de você, mas faz... de mim não, de você assim. No caso, né? Você que vai ser infectado aqui do negócio, você sabe, né? Enfim, depois que passa um tempo, você morre e sai um alien dentro de você. Mas isso funciona mesmo? Isso funciona mesmo? Funciona, quer testar? Não, vamos testar em você, né? Você vai testar, Alex. Alex, você vai ser a nossa cobaia, meu queridão. Vem aqui, ó. Ah, mano, que... isso. Por que você merece isso, velho? Porque hoje, todo novinho, a gente vai transformar o nosso amigo em um alienígena. Não transformar, a gente vai fazer um experimento pra ver o que é que vira. Alex, então parece que você vai ter um filho hoje, né? Descatona. Vai, cobaia, comeu. Tá, Gabriel. Mas vamos começar aqui. Alexei, você colocou dois facehuggers aqui. Você colocou um normal e um facehugger Royal. Explica direitinho. Johnny, ele tá Royal. Quebrando aqui, Johnny. Pega ele, tá quebrando aqui. Ele é como se fosse vôlei. Ah, mano, eu tava quase escapando, velho. Vai, faz, explica, Alexei. Esse Royal, ele é como se fosse o facehugger evoluído. Ele, John Jones, é o seguinte, ó. O primeiro facehugger, ele... começa com a evolução normal, vai de do Chest Buster pro drone, pra depois pro guerreiro, predatório e rainha. Já o Royal, ele já spawna numa evolução maior, que é o drone, pra depois o rainha. Ah, entendeu? Entendi. Pera aí, tipo, então o Facehugger, ele vira um alienígena, aqueles alienígenas tipo o drone, né? Não, primeiro vem o Chest Buster, o Facehugger normal, aí depois a evolução é o drone. Ah, aí depois entendi. O guerreiro, predatório e a rainha. Da pet, vou tirar você, você vai ser o bicho lá, viu? Boa, aí isso, continua o Gabriel, vai lá, mano, vai continuar você. Vai, vai ser os dois, vou jogar o Não, sou Deus aqui nessa nossa, eu vou. Tá, mas vamos deixar de enrolação e eu vou pegar o primeiro. Alexei, qual dos dois você quer que eu jogue aí primeiro, hein, meu querido? Facehugger, tô aqui com o Facehugger na mão. Olha aqui, gente, na minha mão como ele é, velho. Olha ali, tá vendo ali no cantinho? Nossa, ele é meio estranho, parece uma aranhazinha, mas tudo bem. Alexei, então é só jogar ele aí dentro? Ele tá fugindo ali, ele tá fugindo. 3, 2, 1, hein? Joguei! Não, porque... eu não fiz nada mesmo. E agora? Não. Grudou na cara do Alexei! Alexei, o que tá acontecendo com você? Ah, mano, que nojo, velho. Olha a minha cara, velho. Ele tá meio que no seu peito aqui pra gente. Coloca a cabeça pra baixo. Coloca a cabeça pra baixo. Quer ver minha visão aqui? Agora, isso, agora. Coloca a cabeça pra baixo, Alexei. Isso. Um, dois. Agora tá na sua cara. Tá, Alexei, e agora? Ele vai ficar aí pra sempre agora? Ah, agora vai demorar um tempinho. Aí vai começar a sair aquele efeito preto que eu te falei. Primeiro eu espero o efeito preto vir pra depois a gente matar ele? Aí depois... não, ele morre sozinho. Depois... ah, uma coisa importante, Johnny. Depois que o alien, ele infecta, ele morre.
Ele morre, então, tipo... Junto com o hospedeiro. Ele é tipo... Deixa eu dar um exemplo. Ele é tipo... Que bicho venenoso que morde e morre logo depois, que eu esqueci agora? É o... Abelha. É o pernilongo, não é? É o pernilongo. A abelha, eu sei que ela pica e morre depois. É, exatamente. É verdade. Então, quanto tempo a gente mais ou menos tem que esperar, Alex, aí? Ah, é um tempão, hein, Johnny? Nossa, então, gente, é o seguinte. Vou dar aquele cortezinho básico aqui, maroto. E aí a gente vai esperar o Alex aí pegar os efeitos do Alien ali até o Alien morrer. E quando isso estiver acontecendo, a gente volta aqui com vocês, tranquilo? Então, vamos lá. Beleza, gente, é o seguinte, passou um tempão aqui, o Alex já morreu, já reviveu aqui, ó. E o Facehugger morreu, ele tá mortinho da Silva ali, ó, tá ali pra cima. Ele tá pertinho. Ah, voltou. E nasceu aquele bicho ali dentro do Alexei, mano. Coma. Ele come isso, Alexei? Aham, isso aqui é a Royal Jelly. É a comida que evolui ele, Johnny. Então, se ele comer isso, ele evolui? Mais especificamente, ó, um pack. Se eu der um pack, ele vai evoluir, fica vendo, ó. Pra drone. Cadê? E agora... É, Alex não tá dando certo, não. Acho que ele... Ó, eu vou pegar aquele facehugger dali, calma aí. Peguei ele. Ele tá brigando com o facehugger, mano. Ó, que já louco. Que ele tá morto, eu vou colocar ele aqui fora. Olha isso, galera, é muito bizarro ele morto, velho. Tá, Alex, então você já foi infectado e nasceu esse bicho de você, né? Não, eu já morri, nasceu ele. Sim, nasceu ele. Tá, e agora? Uhum. A gente espera? Agora só esperando. Não, ele já tá ali. Para! Ali, deixa o bicho aí, burro. Que susto, mano. Ele deixa ele... Tá andando. Caraca, calma. Ele tá andando, Alex. Pera aí, alguém me dá uma Graft Gun? Então. Eu aqui. Pego outro aqui no Game Mod. Já te deu até, Johnny. Ah, você já me deu? Boa. Agora, ó. Veja vai, a mágica. Será que vai? A mágica acontecendo. Ó. Ele comeu. Ele comeu. Não, veio pra mim, veio pra mim. E agora? Agora ele vai comer e vai evoluir para o drone, se eu não me engano. É o drone. Então esse aí é o Alexei Jr. Não, esse aqui é o Chest Buster. Ah, eu pensei que era o Alexei Jr., não, né, filho? Não, esse é o Alexei Jr. Tá, ele não tá comendo, Alexei. Não tem que clicar ele nele, não, com o negócio? Não, aqui, ó. Pera aí. Clica nele, Alexei. Não, ele tem que comer mesmo. Mas você vai morrer assim, fi. Pega não, o Alexei. Não. Valeu. É, Alex, acho que não tá funcionando essa tática, não. Eu acho que já é bom a gente passar pro outro facehug real. Calma. Você que sabe, mas, Johnny, eu tenho uma estratégia que é pra prender ele. Ó, é o seguinte, ô, Gabriel, cava outro buraco tipo esse ali. Pera aí, Alex, você pode tirar esse aí. Resolvi. Ó, eu vou entrar no game mod 1 aqui, ó, vem aqui. Eu vou cavar outro buraco, tipo esse aí. Calma, vou cavar aqui certinho. Pra gente colocar esse facehugger, esse bichinho aí sem morrer. Vai, Gabriel, decora ele aí rapidinho. Decora esse lugarzinho. Aí, Alex, aí, me dá ele aí. Tira essa teia aí pra mim, por favor, Alex. Tô. Eita, chega. Tem que tirar a teia, senão não vai. Beleza, peguei ele aqui. Vou pegar ele. Vamos lá. Colocou as coisas certinho aí, Gabriel? Eu coloquei já. Pode colocar aí dentro. Pode colocar já? Aí você decora o resto aí. Só não deixa ele fugir. Deixa as coisas aí, Alexei, pra ele ir comendo. E agora já pula lá. Agora, já que o Alexei foi o primeiro, vai lá, Gabriel. Vai lá, Gabriel, boa sorte. Ah, não. Vai lá. Alexei, meu queridão, aproveita aí e dá uma decorada aí rapidão, por favor. Ó, agora é o seguinte, gente. Temos esse aqui que é o Royal Facehugger. A gente vai usar ele agora pra gente ver se ele vai acabar com o Gabriel, né? Gabriel, você pode sair de baixo, por favor? Porque assim as pessoas não veem você. Não veem assim essa beleza indo embora. Mentira, que você não tem beleza nenhuma. Beleza. Ó, prepara o cabeção, porque ele vai grudar na sua cabeça, tá bom? Acho que não vai, não. Então vamos lá. 3, 2, 1 e foi. Responde aí. Caramba, Alexei, vem aqui. Já grudou nele. Já grudou. Como é que ele conseguiu, Johnny? Caramba, esse. Alexei, esse é gigante, velho. É, filho, ele é perigoso, hein, Johnny? Fih, esse é gigante pra cá. O Gabriel tá morrendo? Não! Morrendo? Alexei, me puxa! Vem cá, Johnny, vem cá, Johnny! Palavra mágica! Por favor, Alexeizinho! Fala pra ele, Gabriel! Morreu. Vai, ele morreu? Não sei se ele morreu. Ó, gente, então é o seguinte, eu e o Alexei vai fazer aquele mesmo esquema que a gente fez com o Alexei agora e vai esperar o Alien do Alexei que nasceu, o Alexei Jr., crescer e o Alien... Ó, o Gabriel já tá morrendo. E o Gabriel, o Alien do Gabriel nasceu ali. Eita, nasceu! Nasceu! Deixa ele aí, já deixa isso aí, moleque. Já deixa isso aí que é o Alexei Jr. crescido, fi. É o Alexei Jr. crescido. Então é o seguinte, gente, vou dar um corte aqui, vou ver o que vai acontecer com o Gabriel. E aí eu já volto aqui com vocês pra mostrar o resultado, tranquilo? Então vamos lá. Gente, é o seguinte, esse facehugger royal morreu. Tá aqui, ó, tá os dois facehuggers, a gente tirou ali de dentro da jaula. Cadê ele?
Gabriel jogou os bichos pra longe, tá? O Gabriel não, Alexei. Mas é o seguinte, nasceu, o Gabriel já morreu. E olha o bichano que nasceu. É o Gabriel Júnior. Pega ele aí, Alexei. Johnny, percebeu uma coisa disso aí? Gabriel Júnior, pai. Ah, nossa, não. Igualzinho o pai, olha o tamanho da cabeça. O tamanho do coco. Gigante, olha o tamanho do coco. Nossa, Alexei, mas ele é brabo, filho, olha lá. Toma, meu querido. Você pega o outro ali com a greve gigante. Não, eu dou pra ele. Ai. Dá pra ele. Fazer igual a vó, faz. Coma mais, porque ele tá muito magrinho. Coma aqui, vai, coma. Muito magrinho. Quem é esse Alexei? Ele não quer igual a vó. Tá, mas é o seguinte, Alexei, pega o outro aí pra gente dar fazer uma comparação. O outro alien? Eu pego. Olha lá, Alexei Júnior e Gabriel Júnior. Olha lá, galera. Mas, galera, é o seguinte, agora falando sério. Olha como é da hora esse mod. Um facehugger, um alien, infectou um humano que nasceu um alienígena, mano. Muito, mas muito ô, louco, Johnny, velho. Você viu a diferença dos dois? Do Royal pro facehugger? Ah, tô vendo. O um é branco. O nasceu menos evoluído. O Royal já nasceu mais evoluído. Mas por que o Royal nasceu evoluído? Pra mim ele tá menor que porque o outro. O Royal... Não, segura aqui, Gabriel. Segura aqui o Alien. Segura aqui. Esse não, aqui, pera, ó. Pera, peguei o bloco. Fica vendo agora, Johnny. Lembra que eu falei que o Royal ele tem menos evoluções? Porque ele é mais evoluído? Olha aqui, ó. Deixa ele comer. Chega perto. Não, segura! Eita, bexiga. Pera, peste. Volta aqui. Pega. Eita, peste. Rápido pra peste ele. Vai, pronto. Pega ele, vai, coloca ali. Deixa ele perto pra ele comer. Fica vendo o que ele vai virar. Porque ele é muito mais evoluído do que o perseguidor normal. Demora? Demora não, era pra comer de uma vez. Peraí, fica vendo, vamos colocar ele vai aqui. Vai comer agora, volta. Peraí, aqui não. Vamos colocar ele aqui, ó, pra gente ver. Calma aí. Isso, boa. Calma. Oxi, ele escala, tá perto! Ele escalou? Ele escalou, fi. Não que coloca esse aqui, não. Ele é um ninja, ai. Ele escala, Alexei, olha lá, ó. Ele é um ninja, galera. Eita, perto. Calma aí. Vai ter que colocar uma... Ó, eu vou descer aqui. Pra ficar junto com ele. Coloca uma coisa em cima, Alexei. Escala agora aí, trouxa. Escala. Vai, ele vai escalar também. Coma, tá muito magrinho, meu filho. Coma. Calma, comida de vó aí. E o Gabriel morreu pra ele. Beleza. Ai, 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 ai. Abre aqui pra mim. Me sobe. Boa. Vem cá, Alexei Júnior. Ai. Meu Deus, Alexei. O Gabriel tá destruindo tudo aqui, mano. Para de destruir nosso spawn, fi. Não é eu não, Alexei. Me solta, Alexei. Me solta. Alexei, me some. Meu Deus, Alexei é muito louco, mano. O Johnny parece com o alien. Por que ele não tá comendo, véi? Não sei, eu acho que bugou não, Alexei. Aham, ele ficou muito rápido, Johnny. Eles tá, mas pega aí no game mod, o que que ele iria virar se caso ele, virar? Ele comesse isso, Alexei? Ó, esse daqui, vem cá, cadê o outro? O outro tá aqui dentro, aqui, ó. Ó, depois desse, Johnny, ele vira esse aqui, ó. Olha aqui pra mim. Ele vira esse, ó. Certo, ele vai virar esse aqui. Ó, esse aqui é o drone. Esse é o drone, esse aqui é o guerreiro. E aquele ali é o Warrior, né? É, o guerreiro. Warrior. E tá. Depois, o facehugger. Da raça Xenomorph facehugger. Depois daquele ali, ele virar esse aqui, ó. Que é o Praetorian. Sério, certo. Depois. Uh-huh. Não, depois do Warrior, ele vira esse, então. Exatamente. E depois do Praetorian, ele pega e vira a Queen. Que é a que faz nascer certo. Os ovos de facehugger. Mas a Queen não é a mais forte de todas? Exatamente, a Queen é a final. A Queen certo. É a rainha, é a que manda em todo mundo. E agora o outro, o que que ele vai virar? Já o outro, Johnny, já que ele é mais evoluído, ele vira primeiro esse, olha aqui, ó. Ah, ele vira cadê? Primeiro esse, certo? Certo. Esse, e depois ele já vai direto pra essa. Pra Queen? Aham. Uh-huh. Ah, então tipo, nossa, muito da hora. O outro demora muito mais pra evolução. É. Enquanto esse é mais rápido na evolução, então isso quer dizer. Exatamente. Ele tem só 2 evoluções, já o outro tem 5. Nossa, caramba. Muito, muito top mesmo. Mano, Alex, gostei pra caramba disso aqui. Mas eu quero fazer muito um novo experimento. Se o pessoal deixar bastante like nesse vídeo aqui, com aquele que é um tentáculo gigante. Qual é o nome dele mesmo? Trilobite. O Trilobite, eu quero fazer muito experimento. Então, gente, se vocês querem mais, esse aí mesmo, Alexei. Se vocês querem um... Eita, perdi. Se vocês... se vocês querem um experimento com o Trilobite, que é essa lula gigante aqui, não esquece de deixar o seu like aí e comentar 2 aí nos comentários, que eu vou ficar sabendo que vocês querem uma continuação desses experimentos aqui, tá bom? Quem sabe no próximo eu já venho com o jaleco, uma coisa mais científica, muito da hora, tá bom? Mas eu vou ficando com esse vídeo por aqui, eu espero que vocês tenham gostado.
passa no canal do Alexei e do Gabriel, que é muito importante também. E também não esquece, pessoal, não esquece de deixar o like aí, se inscrever no canal, ativa o sininho e também comentar dois, ou é dois? É dois, se vocês querem mais experimento aqui, tá bom? Então é isso, eu vou ficando por aqui, um beijo, um abraço e fui! Tchau!